Família PG2, graça e paz do Senhor Jesus sejam abundantes sobre a nossa vida. As crianças um pouco maiores ficarão aqui, né? Nós vamos nos voltar para a Palavra de Deus e aprender da Palavra de Deus para nossa instrução, nosso crescimento, nosso consolo nessa noite. Quem aqui se lembra da história de Naaman? Naaman, o general da Síria homem honrado vitorioso que diante das suas empreitadas das suas ações militares levou para sua terra uma menina uma menina judia que observa uma necessidade dele lembra-se disso no capítulo 5 do livro dos reis diz o texto que ela disse à sua senhora tomara o meu senhor estivesse diante do profeta que está em samaria ele o restauraria da sua lepra. Ela olha para aquele homem, ela percebe em algum momento, depois que ele tira a sua farda e percebe que ele é um homem leproso. Ela contempla a necessidade dele dentro do prisma físico, não é verdade? Mas quando ele chega em Samaria, Namã vai descobrir que o problema dele é mais grave. A maior necessidade dele é de perdão, de salvação porque além da lepra ele é um homem orgulhoso quando ele chega lá em Samaria veio pois Naamã com os seus cavalos e os seus carros e parou à porta da casa do profeta Eliseu então Eliseu lhe mandou um mensageiro dizendo vai lava-te sete vezes no Jordão e a tua carne será restaurada e ficarás limpo Naamã porém muito se indignou e se foi dizendo pensava eu que ele sairia a ter comigo, ou se ia de pé, invocaria o nome do Senhor, seu Deus, e moveria a mão sobre o lugar da lepra e restauraria o leproso. Veja só que, que aquela moça contemplou uma necessidade física, ele é um leproso. Gravíssimo esse, esse, esse problema dele, uma enfermidade mortal. Só que quando chega em Samaria revela que há algo. Pior na vida dele, que ele é orgulhoso, ele é prepotente. Ele pensa que as coisas giram em torno dele, a maior necessidade dele não era só da cura da lepra, é de mudança do coração. É de mudança do coração. E hoje eu quero ir com vocês num texto, conforme o registro do evangelista Lucas, no capítulo 5, que fala sobre os amigos de um homem. Que olharam para ele, para sua necessidade, tendo conhecimento de quem era o Senhor Jesus, esses homens levaram esse paralítico ao Senhor Jesus. Eles olham para ele, falam: ele tem uma necessidade precisa ser curado. Ele pode voltar a andar. O Senhor Jesus pode agir. Quando ele chega lá, fica demonstrado que mais do que andar ele precisa é de perdão. Precisa de perdão. Me lembro que uma vez a minha tia, olhando para mim, falou assim: meu filho, você precisa de uma religião. Você precisa de uma religião. Acho que eu estava dentro da linguagem religiosa da minha família, do lado paterno, acho que eu estava com a espinhela caída. Quem conhece essa linguagem? Né? Você precisa de uma religião. Não, eu não precisava de religião. Eu precisava do Senhor Jesus. Eu precisava do Evangelho. E o Evangelho chegou e me me alcançou, me transformou. Então quem sabe, você veio aqui, nessa noite você eu tô com uma necessidade, talvez o Senhor Jesus lhe diga nessa noite não, você tem algo que é mais agudo, que é mais profundo. Então veja o que diz aí o texto, Lucas capítulo 5, versículo 17 a partir do 17. Assentado como vocês estão, eu lhes convido a me acompanhar na leitura do texto que diz assim: ora, Aconteceu que num daqueles dias estava Ele, Jesus, ensinando e achava-se ali assentados fariseus e mestres da lei, vindos de todas as partes das aldeias da Galileia, da Judeia e de Jerusalém. A igreja pode repetir comigo? E o poder do Senhor estava com Ele para curar. Você pode repetir de novo? E o poder do Senhor estava com ele para curar. Vieram então uns homens trazendo em um leito um paralítico. E procuravam introduzi-lo e pô-lo diante de Jesus. E não achando por onde introduzi-lo por causa da multidão, subindo ao eirado, o desceram no leito por entre os ladrilhos para o meio diante de Jesus. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico: Homem, estão perdoados os teus pecados. A igreja pode repetir comigo? Vendo-lhes a fé. E os escribas e fariseus arrazoavam, dizendo: Quem é este que diz blasfêmias? Quem pode perdoar pecados senão Deus? Jesus, porém, conhecendo-lhes os pensamentos, disse-lhes, que há em vosso coração? Qual é mais fácil dizer, estão perdoados os teus pecados, ou levanta-te e anda? Mas para que saibais que o Filho do Homem tem sobre a terra autoridade para perdoar pecados, disse ao paralítico, eu te ordeno. Levanta-te, toma o teu leito e vai para casa. Imediatamente se levantou diante deles e, tomando o leito em que permanecera deitado, voltou para casa, glorificando a Deus. Todos ficaram atônitos, davam glória a Deus e, possuídos de temor, diziam: Hoje vimos prodígios. Diz a palavra de Deus. Feche os teus olhos uma vez mais e vamos falar com o Senhor nosso Deus. Senhor nosso Deus e Pai, bendito seja o teu nome glorioso. Bendito seja o Senhor nosso Deus para todos sempre, por todas as gerações. Te adoramos nessa noite, Pai. A beleza da tua santidade com a vida, com os cânticos, com os hinos, com as leituras, com as orações, com a dedicação das primícias, te adoramos com a exposição da palavra e te pedimos que, em o nome do Senhor Jesus, aquele sobre quem estava o poder do Senhor para curar, aquele que veio para buscar e achar o perdido, Neste nome que está acima de todo nome, nós te pedimos que o Senhor nos fale nessa noite. As ovelhas do teu pastoreio estão aqui, Senhor. A noiva do teu filho Jesus. Vem até nós, atua em nós, opera em nós, na mente, no coração. Só o Senhor conhece os pensamentos das pessoas que aqui estão nessa noite. Só tu sabes sobre. As vozes que estão dentro delas, e tu podes operar algo maravilhoso na vida delas nessa noite. Exalta Jesus nessa noite, Pai. Espírito Santo, Espírito que veio para estar conosco para sempre. Ampara-nos nessa noite, toma-nos pelas mãos, guie-nos, conduza-nos. Ó Senhor, que a Ti, ó Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho, Seja exaltado nessa noite, em o nome do Senhor Jesus, amém, amém e amém. Jesus é Deus, Jesus é Deus, esse é o tema da nossa mensagem nessa noite. Jesus é Deus, parece simples né, essa afirmação, esse pressuposto teológico, doutrinário, bíblico. Mas tem tanta gente ainda dentro da igreja que tem dúvida né, ainda. Gente cristã, estou falando de gente que frequenta a igreja cristã. Jesus é Deus. Para entendermos o que está acontecendo aqui em Lucas, no registro de Lucas, nós precisamos dar um passo atrás e visitar a profecia messiânica, profecia messiânica que está no profeta Isaías. É bom fazer esse exercício, isso enriquece você. Eu sei que você é a minha semelhança, porque nós somos filhos de um mesmo tempo, a gente às vezes não tem essa paciência, né? A gente quer, vai, ah, pastor, diga logo o que eu estou precisando, por quê? Mas o crescimento na graça e no conhecimento de Jesus passa pelo exame das Escrituras, examinai as Escrituras, porque julgais nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim. Então eu queria que você visitasse o livro do profeta Isaías, em primeiro lugar, no capítulo de número ah, 35. Porque lá nós temos um trechinho que fala sobre a profecia messiânica no que diz respeito à realização dos prodígios, dos milagres que haveriam de atestar, né? aquele carimbo que haveria de, de ser a marca de que Jesus é o Messias, é o prometido. Então, Isaías 35, a partir do versículo de número 4 até o 6, diz assim: Dizei aos desalentados de coração, Sede fortes, não temais. Eis o vosso Deus, a vingança vem, a retribuição de Deus, ele vem e vos salvará. Agora note: então se abrirão os olhos dos cegos, e se desimpedirão os ouvidos dos surdos, os coxos saltarão como servos, e a língua dos mudos cantará, pois águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermo. Isaías proferiu a profecia 700 anos antes da vinda do Senhor Jesus. E vejam ainda o capítulo 61, o glorioso capítulo 61 de Isaías. E nós vamos ver em Lucas como que ele interage com o cumprimento da promessa ou da profecia. Isaías 61 diz assim: O Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar as boas novas aos quebrantados e enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar a libertação aos cativos e a pôr em liberdade os algemados e a pregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os que choram e a pôr. E a pôr sobre os, os de Sião que estão de luto, uma coroa, a, em vez de cinzas, óleo de alegria, em vez de pranto, veste de louvor, em vez de espírito angustiado, a fim de que se chamem carvalhos de justiça plantados pelo Senhor para a sua glória. Aí o Senhor Jesus é levado pelo Espírito, ou é levado ao Jordão, ou vai ao Jordão, é batizado por João sai do Jordão, o Espírito é derramado sobre ele, como Messias, ele precisava receber a unção messiânica, ele o recebe, e aí depois de ser tentado pelo diabo, de vencer o diabo no deserto, Lucas vai registrar então o cumprimento da profecia de Isaías, veja aí o capítulo 4, para você entender a dinâmica de Lucas, e como que ele registra esse acontecimento, olha o versículo 18, ah, me permita ler também o 17 do capítulo 4 de Lucas, Bíblia aberta, crente bereano, examinando se é de fato é assim. Então lhe deram o livro do profeta. Qual profeta? Isaías, deram o livro a quem? A Jesus, e, abrindo o livro, achou o lugar onde está escrito. O Espírito do Senhor está sobre mim, pelo que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me para proclamar libertação aos cativos e restauração da vista aos cegos, para pôr em liberdade os oprimidos e apregoar o ano aceitável do Senhor. Tendo fechado o livro, qual é o livro? O livro do profeta Isaías devolveu-o ao assistente, sentou-se e todos na sinagoga tinham os olhos fitos nele. Então passou Jesus. A dizer-lhes, hoje se cumpriu a escritura que acabais de te ouvir. Jesus está falando, eu sou aquele de quem Isaías disse, o Espírito do Senhor está sobre mim. A partir disso, Lucas vai registrar, e Lucas gosta desse conceito, o poder do Senhor estava sobre ele. Lucas gosta de usar esse conceito. E vai mostrar, portanto, que a partir disso. Ele começa no seu ministério, no exercício do seu ministério, a realizar esses milagres, esses sinais, esses prodígios extraordinários que vêm tanto para atestar que ele é aquele de quem os profetas a disseram, profetizaram as promessas do Antigo Testamento, cumpriam-se, portanto, na pessoa gloriosa do Senhor Jesus. E uma vez que isso está acontecendo nas cidades, nas aldeias, as informações circulam, correm rapidamente, as pessoas ficam desejosas para estarem com o Senhor Jesus, para ouvir o Senhor Jesus, e para que as suas moléstias fossem removidas, debeladas da vida dessas pessoas, pessoas oprimidas pelo diabo, pessoas que tinham as suas doenças, lepras, e no caso aqui, uma pessoa que era um paralítico, que era um paralítico. Os seus amigos olham para ele e falam assim: uma vez que essas informações estão circulando, que ele é poderoso para realizar aquilo que Isaías disse, e de fato nós estamos escutando que ele está realizando exatamente isso, e você tem uma necessidade, você não anda, nós vamos levá-lo para que você esteja perante o Senhor Jesus. A cidade, as pessoas, os vilarejos, as aldeias, todo mundo, os telejornais da Galileia e desses lugares todos, da Judéia, de Jerusalém, os telejornais, a tiragem aumentou. A tiragem aumentou. E esses homens olham e falam assim: se a gente conseguir chegar lá, se você for avistado por ele, ah, nós temos certeza, eles têm fé, que a coisa vai acontecer. Que a coisa vai acontecer. Qual a finalidade, irmãos, dos milagres realizados pelo Senhor Jesus? No primeiro momento, atestar que Ele é Messias, que Ele é o descendente de Davi, que Ele é o cumprimento das promessas da profecia. É isso. No primeiro momento, é para isso que os milagres foram realizados, para carimbar, autenticar que Ele é o Messias. Mas nesse texto, de um modo bastante particular, a esse, esse episódio, esse evento, ele tem três verdades nesta passagem que nós lemos de Lucas capítulo 5, 17 a 26, três verdades na passagem que confirmam a divindade de Jesus, que confirmam que ele é Deus, que confirmam que ele é Deus, que confirma que o Senhor Jesus, ele é Deus, ele é Deus de Deus. Ele é Deus que se encarnou. Ele é Deus que se fez um de nós para realizar definitivamente a nossa redenção. Isso é tão importante que se você que frequenta a igreja cristã evangélica, seja a igreja presbiteriana do Guará 2, ou em quaisquer outros arraiais, se você não crê que Jesus é Deus, você não é cristão. Você não é salvo. Você não é um discípulo de, de, de do Senhor Jesus. Isso é tão sério e tão importante. Que isso sustenta uma verdade que vai dizer se uma determinada comunidade local é igreja ou não. É muito sério, é relevante, é fundamental, é essencial a gente entender isso. Nesse texto, as três verdades que nós vamos ver: a primeira é que Jesus conhece o pensamento das pessoas. Jesus conhece o pensamento das pessoas. Vejam só que os moços levam o, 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 o indivíduo paralítico, eles não conseguem adentrar pela, pela, pela rota ordinária para fazer com que ele seja introduzido à presença do Senhor Jesus. Eles pensam numa estratégia, conforme nós podemos ver, e eles introduzem o moço. Ah, pelo eirado e faz com que ele desça E esteja na presença do Senhor Jesus No meio, diante do Senhor Jesus Eles têm uma perspectiva Com a perspectiva ele tem uma necessidade Com a necessidade dele Necessidade de De andar Ajuda aí, gente Necessidade de andar A perspectiva deles, do que eles veem, do que eles contemplam Fisicamente, ele tem um defeito Ele tem uma, uma, uma situação que não pode ser resolvida de outro modo. Um milagre pode resolver essa situação. Só que quando ele é introduzido à presença do Senhor Jesus, né? diz o texto que vendo-lhes a fé, versículo de número 20, Jesus disse ao paralítico: Homem, estão perdoados os teus pecados. E aí vem o episódio que diz o seguinte: e os escribas e fariseus arrazoavam, dizendo que. Quem é este que diz blasfêmias? Quem pode perdoar pecado senão Deus? Jesus, porém, conhecendo lhes os pensamentos, disse-lhes: Que arrazoais em vosso coração. Que arrazoais em vosso coração. Conhecer o pensamento, conhecer Aquilo que está latente, aquilo que, está, que é a voz só da alma, é um atributo exclusivo de de Deus. O diabo não sabe o que você pensa. Se ele soubesse, você estaria perdido. Nem a sua mulher sabe o que você pensa. Se ela soubesse, você estaria não enrascada. Aquelas coisas que passam na sua cabeça e nem você sabe o que sua mulher pensa. Às vezes ela olha para você e fala assim: miserável pecador, se não fosse a graça de Deus. Nossos filhos não sabem o que nós pensamos, nem nós sabemos o que os nossos filhos pensam. E posso lhe garantir: há coisas que transitam no labirinto do nosso coração, nesse corredor escuro, que é bastante vergonhoso. Tem coisas estranhas, vozes estranhas que não são verbalizadas, que estão. Aqui dentro do nosso coração, eles estão ali, eles olham e eles, aquilo vai a, a gestando no coração deles esse fermento em razão da natureza de quem eles são, da essência de quem eles são e do modo como eles interagem com o Filho de Deus e de repente eles estão falando assim como que como que é isso? Como é que ele pode dizer uma coisa dessa? Como é que ele pensa que é quem? Ele acha que tem a credencial, que ele tem prerrogativa para se dirigir ao moço e dizer: estão perdoados os teus pecados? Ele está blasfemando, isso é uma blasfêmia, porque só tem uma pessoa que pode perdoar pecados, eles estão certos. Só tem uma pessoa que pode perdoar os pecados, e essa pessoa é Deus. Ah, eles estão corretos. O, ah, o equívoco deles é que eles não perceberam, não entenderam que o redentor é Deus. E, portanto, quem está blasfemando são essas pessoas. Mas a questão é do que está passando dentro do coração deles. Mas eu chamo a sua atenção para o fato de que. Ah, o Jesus que conhece é o Jesus que vê, que vê fé, que vê a fé em movimento. É, vejam que no versículo 20, vendo-lhes a fé, vendo-lhes a fé. Eu penso que ele está fazendo menção de que a ação dos homens que estão carregando o sujeito para que ele chegue à presença do Senhor Jesus é um ato de fé deles. E eu penso também que a fé é encontrada também no paralítico. Então é por isso que está no plural: vendo-lhes a fé. O que eles fazem, eles fazem por fé. O desejo de estar na presença do Senhor Jesus e de serem tocados pelo Senhor Jesus, de receber a dádiva da cura do Senhor Jesus, é um passo e um movimento da fé. Então o Senhor Jesus vê aquilo que está também em movimento, de modo físico, ele contempla. Ele sabe os movimentos que nós fizemos para chegarmos até aqui, se foi movimento da fé, para adoração, para dedicação da vida, das primícias de tudo que temos, de tudo que somos com os cânticos, com os hinos, ele sabe o que qual foi o combustível que nos moveu para estarmos aqui, se foi fé ou se é fruto de obras. Se é uma, uma, um movimento da fé genuína gerado pelo Evangelho, ou se é algum tipo de coisa estranha, de motivação estranha. O fato é que ele vê, ele vê o que é externo. Ele vê o que é externo. Ele tem olhos. Ele contempla as coisas, os contornos dessas coisas todas. E ele sabe que aquelas pessoas estão fazendo isso. Mas. O objetivo aqui, o elemento que mostra que o Senhor Jesus é Deus, é que ele vê o que passa no coração. Ele sabe. Ele sabe como que as coisas estão sendo fermentadas, construídas dentro de nós. Agora, antes de avançar nisso, eu queria recuar um pouquinho e pensar nesse homem que vai ali, ou que é levado para estar ali a presença do Senhor Jesus. Homem, estão perdoados os teus pecados. Pense, pense na doçura dessas palavras. Pensa na tonelada de graça que está sendo despejada nos ouvidos daquele moço. Aqueles que. Que escutam dos lábios do Senhor Jesus, dos próprios lábios do Senhor Jesus, estão perdoados os teus pecados. Lembro-se da minha tia, meu filho, você precisa de uma religião. Não era espinhela caída, não, era a vida que eu levava, entendeu? Acho que ela pensava assim, vai dar ruim. Não sei, né? passava. Mas de repente um dia ele, ele me acha, porque é eu que estava perdido. É eu que era o paralítico. É eu que era o surdo. É eu que era o cego. É eu que era o morto espiritual, um dia ele me achou. E a sua voz entrou nos meus ouvidos. Estão perdoados os teus pecados. Todo aquele peso que me esmagava, tudo aquilo que, que me achatava, tudo aquilo que. A, Deixava a minha identidade distorcida, trouxe alívio, alento, cura para o meu coração, libertação. As amarras foram desperdaçadas. Como é maravilhoso ouvir, ouvir assim, dos lábios dele, ouvir ele falando: estão perdoados os teus pecados. É todos os pecados. Não são alguns pecados, não são os pecados mais graves, são os pecados. Você já parou para pensar no exercício de tempo que nós temos, de comemorações? Você já parou para pensar do dia 1 de janeiro, começando o ano? Aí você chega o dia 31, tudo isso aqui ficou para trás, aí você, você consegue computar. Quantos e quais foram os pecados que você cometeu de lá para cá até o dia de hoje? Só de três modos de pecar. Pelo que você falou, pelo que você pensou, pelo que você fez. Ah, vou acrescentar mais um, pelo que você deixou de fazer. Você consegue enumerar quantos foram? Cinco? Dez? Cem. Cem por dia, né? Cem por dia, não foi? Agora você consegue? Ele olha e fala assim: "Estão perdoados os teus pecados. Que graciosidade, que amor, que bênção maravilhosa! Só que quando ele diz isso, os religiosos de plantão eles têm uma uma reação imediata, uma reação imediata mais de dentro, uma reação." interior, é aqui dentro que a coisa está sendo construída, de como que eles olham, do juízo de valor que eles elaboram e concluem a partir disso que ele está cometendo blasfêmia porque afinal de contas só tem um que pode perdoar pecados e essa pessoa é o Senhor Deus. Então, as palavras eles escutam as palavras de graça do Senhor Jesus, mas elas não fazem sentido para eles porque porque eles preferem manter endurecidos Confiados na sua autojustiça, é assim que os fariseus vivem, é assim que esses homens se portam, esses escribas, esses doutores da lei, eles não veem como, a, que, como que eles têm a necessidade da graça, eles não pensam assim, e porque eles estão tão fechados, eles não olham para essa dimensão de quem ele é, quem é que está dizendo que os pecados estão perdoados, e então eles reagem no seu coração, nos seus pensamentos. Jesus vê o interior deles. Por quê? Diz o Senhor Jesus. Que há razoais no vosso coração. Qual é mais fácil dizer? Estão perdoados os teus pecados? Ou levanta-te e anda? e anda? O Senhor conhece o coração. Quanto ao princípio teológico. De que só Deus pode perdoar pecados, os escribas estão certos, somente Deus pode perdoar pecados, porém, eles cometem o equívoco, eles pecam porque eles não haviam compreendido que Jesus é Deus. Eu repito para você nessa noite: Jesus é Deus. E Ele tem poder para perdoar pecados. E porque Ele é Deus, Ele conhece o nosso coração. Nós não conhecemos o coração uns dos outros e talvez nem seja interessante conhecê-lo. É bom a gente ficar com aquela imagem. Hã? É bom a gente ficar com aquela imagem. Porque Ele é Deus, Ele sabe as coisas boas que são gestadas aí dentro, que é fruto da graça dEle. Mas Ele sabe daquelas coisas podres. Que são gestadas aí dentro de você também, dentro de nós. A semente da lascívia que às vezes está aqui dentro da gente, a semente da mentira, da prostituição, do engano, da avareza, da rebelião, da desobediência, da agressão que nós promovemos, Diante da santidade de Deus, Ele vê, Ele vê, o Senhor vê o coração, o Senhor Jesus conhece o coração, Ele contempla tudo, os seus olhos veem tudo, e vê o que está de fora, vê o que está de dentro, Ele sabe cada palavra que é gestada dentro de nós, porque Ele é Deus. Ele é Deus. Eu posso até numa tentativa ingênua, louca, insana, achar que eu consigo esconder as coisas de vocês. Achar que eu consigo ocultar os pensamentos mais mesquinhos e levianos da minha esposa e dos meus filhos e da liderança da igreja. Mas há um diante de quem eu não consigo esconder absolutamente nada. Ele sabe tudo. Nem mesmo a palavra não nos chegou à língua e ele já sabe toda a palavra. Ele conhece você. Ele é Deus. Em segundo lugar, ele é Deus porque ele tem poder para curar. Ele tem poder para curar. Veja aí o versículo 24 e 25, que diz assim: Mas para que saibais. Deixa eu retomar o 23 também. Qual é mais fácil dizer? Estão perdoados os teus pecados ou levanta-te e anda? Mas para que saibais que o filho do homem tem. Sobre a terra autoridade para perdoar pecados, disse ao paralítico: eu te ordeno: levanta-te, toma o teu leito e vai para casa, diz a palavra de Deus, eu penso que, que dizer tanto uma coisa quanto outra é fácil, é não verbalizar. Estão perdoados teus pecados. Claro que a gente vai ver a implicação disso. Porque se a gente. Um enviado do de Satanás aqui é uma mosca. Se a gente é, olhar para o princípio de que só o ofendido tem condição de perdoar, isso é mais um elemento que reforça que ele é Deus. Ok? Porque se alguém me ofende, eu não posso pedir para você ir lá e perdoar no meu lugar. Eu posso pedir? Ô, Carol, vai lá até Fulano de Tal e perdoa lá no meu lugar. Não, não, não. não. Ela não tem, não tem. E Jesus não está como representante de Deus, ele é o próprio Deus encarnado, o Filho de Deus eterno. Então, quando ele diz isso, isso é mais um elemento para reforçar. Mas, voltando aqui para o elemento que ele vai realizar a cura. Olha só o que disse William MacDonald. Ele diz assim, em certo sentido, é tão fácil dizer uma coisa como uma outra. Difícil é fazer qualquer um dos dois, se a pessoa não tem competência e prerrogativa para fazê-lo. Sendo que ambos são humanamente impossíveis. A questão aqui parece ser que é mais fácil dizer, estão perdoados os teus pecados, porque não há meio de saber o que aconteceu realmente, porque é verbalização. Agora, dizer, levanta-te e anda, é fácil de ser verificado. Então, uma coisa vai dar sustentação para a outra. Vocês querem saber se eu sou Deus? E o fato de dizer que está perdoado os pecados dele, levam vocês a achar que o que eu fiz é uma blasfêmia, que eu não tenho prerrogativa para fazê-lo e para dizê-lo? Então, Dentro da perspectiva de vocês, porque para o judeu, para esse tipo de coisa, eles, eles entendiam inclusive que o paralítico, que algumas enfermidades, na perspectiva do judeu, era resultado do pecado cometido, não confessado, não perdoado. Entende o que está acontecendo? Se esse negócio de estar paralítico, de estar sem locomover, é um negócio que tem a ver com base nas crenças deles. Com alguém que cometeu pecado e por conta disso atrofiou os músculos, os tendões, não há mais movimento e é sinal de que a pessoa então não foi perdoada. Então, para que isso aconteça, tem que ser alguma coisa do próprio Deus mesmo. E então a cura pode ser verificada e vem como um carimbo para atestar que Ele tem poder e autoridade para perdoar pecados. Então levanta-te e anda. Levanta-te e anda. Aprendemos que o milagre, portanto, vem para atestar a divindade do Senhor Jesus nesse nessa relação que é que é feito desse casamento dessa, dessa dança com a declaração de estão perdoados seus pecados e a autoridade ou o poder que Ele tem, conforme Lucas registra, o dinamis o dinamis para curar um poder que é inerente a de, a Ele. Que é pertencente a Ele, que está inato na sua natureza, então, se ele diz, a coisa acontece. Ele é aquele que disse o que estava na criação com o Pai e com o Espírito Santo, e as coisas foram criadas por meio dele, ele é aquele que chega para Lázaro, que foi sepultado já há quatro dias, que já está morto, que já cheira mal, e diz: Lázaro: sai para fora, porque isso é coisa de Deus fazer. Isso é coisa, só a divindade pode fazer, só Deus pode recobrar alguém de entre os mortos nessa condição de quatro dias, também era uma crença que era a, a pertencente, que permeava as crenças dos judeus. Então, quando ele diz e quando ele cura, o milagre é o carimbo de que ele de fato tem poder para perdoar pecados, de que, fato, de, que de fato ele é Deus. Ele é Deus, levanta-te e anda. Só o Senhor Jesus pode tirar você da letargia espiritual. Só o Senhor Jesus pode despertar você de entre os mortos, você que está morto espiritualmente. Só o Senhor Jesus pode gerar vida. Só o Senhor Jesus pode tirar os tampões dos seus ouvidos e fazer com que você ouça em alto e bom som. Só o Senhor Jesus pode tirar as escamas dos seus olhos, que as coisas estão perto de você, diante de você, e você não consegue ver, não consegue entender que você tem necessidade. Só Ele pode alterar as disposições do seu coração. Só Ele pode tirar o coração de pedra e dar coração de carne. O Senhor Jesus é Deus e porque Ele é Deus, Ele cura e dá vida aos mortos. Ele é Deus. E porque Ele é Deus, Ele perdoa os pecados. Vamos retomar a leitura do capítulo 5, onde nós já lemos no versículo 20, para acompanhar o raciocínio de Lucas, o registro que Lucas está fazendo. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico: Homem, estão perdoados os teus pecados. Os escribas e fariseus arrazoavam, dizendo: Quem é este que diz blasfêmias? Quem pode perdoar pecados senão Deus? Jesus, porém, conhecendo-lhes os pensamentos, disse-lhes: Que arrazoais em vosso coração? Qual é mais fácil dizer: Estão perdoados os teus pecados? Ou Levanta-te e anda. Mas para que saibais que o filho do homem tem sobre a terra autoridade para perdoar pecados. Disse ao paralítico: Eu te ordeno, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. E imediatamente se levantou diante deles. E, tomando o leito em que permanecera deitado, voltou para casa, glorificando a Deus. Todos ficaram atônitos, davam glória a Deus e, possuídos de temor, diziam: Hoje vimos prodígios, diz a palavra de Deus. Eu chamo a sua atenção para o versículo 20. Homens estão perdoados os seus pecados? E o versículo 24. Para que saibais que o filho do homem tem sobre a terra autoridade. Exousia. A palavra autoridade aqui é exousia. É uma palavra muito especial no ministério do Senhor Jesus. Ela é uma palavra ah, empregada somente com referência a uma pessoa que de fato tem isso. Indica um poder que está sobre ele para agir, para. A alterar situações e para realizar. Ele tem uma posição, ele detém, ele ocupa um status. Nesse caso, Cristo é alguém que ocupa esse status singular. É exclusivo dele, ele tem essa autoridade. Veja só, como é que a gente ilustra esse negócio de autoridade. Um agente da lei, seja um policial militar, seja um um policial federal rodoviário federal um policial rodoviário federal você está indo lá para a terra de Fabinho Paracatu tem que passar perto da do posto da, rodovia, da polícia rodoviária federal quando você se aproxima a placa vai sinalizando diminua a velocidade reduz a velocidade você é pé quente né pé pesado que pessoas, as pessoas dizem né? você nessa hora a gente deixa de ser reformado né negócio de é 140, 160 e né, a coisa e a gente fala ah se as estradas aqui fosse igual nos Estados Unidos era 200 brincando né mas de repente aquele símbolo a farda aquele é sinal de autoridade e diante da autoridade o que é que a pessoa faz tá lá né você vai reduzindo de 140 100 80 e onde podia passar a 60, você passa até a 40. Por quê? Porque você sabe que tem autoridade ali. Que autoridade é para ser respeitada. Que autoridade você não pode agir de qualquer maneira. Jesus está dizendo: Eu tenho autoridade para perdoar pecados. Eu estou revestido, eu carrego essa prerrogativa do Pai, também é minha. Eu posso perdoar pecados, porque eu sou Deus, tanto Deus quanto meu Pai o é. E ele então, assim o faz, e fica demonstrado, portanto, que ele é Deus, Jesus é Deus. Jesus é Deus porque conhece os pensamentos do coração. Jesus é Deus porque tem poder para curar, efetivamente para curar. Jesus é Deus porque ele pode perdoar os pecados. Não importa quais, quais foram os seus pecados, não importa como era a sua vida pregressa, a sua família, os seus familiares, amigos, vizinhos, até fica botando o dedo falando assim, mas você. Eu lembro da sua vida, eu lembro como é que você fazia, eu lembro onde você ia, eu lembro como é que você ficava nos bares, enchia a cara, saía com as pernas trocando. Eu lembro, não tem gente que fica jogando isso na cara da gente? Hã? Eu lembro das noitadas, disso, daquilo, aquilo, outro. Ou alguns né, tinham aquela roupagem da hipocrisia, né, um tipo de fariseu, sem ser religioso do ponto de vista institucional, né? E a pessoa fala: ah, Eu lembro que você era hipócrita, você dizia uma coisa, mas você fazia completamente diferente do que você dizia, você exigia, mas. Aí quando ele chega com a autoridade e ele diz assim: estão perdoados os teus pecados, não importa o que as pessoas dizem, não importa se gente bota dedo, o que importa é que ele disse: os teus pecados estão perdoados, e eu tenho autoridade para dizer isso. Tome posse pela fé dos teus, de que os teus pecados estão de fato perdoados. Maravilhoso. Como é que a gente recebe isso? Como é que a gente recebe esse negócio? Como é que a gente escuta essa declaração para pessoas como eu e você, que às vezes temos as nossas culpas, as nossas mazelas, de coisas que esmagam, que adoecem a gente? Como é que a gente recebe isso? É pela fé. O texto diz que o Senhor Jesus viu que eles tinham fé não é uma fé pueril é uma fé gerada pela pessoa de quem é o senhor jesus das coisas que o senhor jesus já estava fazendo essas coisas que fez com que essas pessoas se movessem e porque elas estão elas, elas têm fé elas então, então estão habilitadas a receber aquilo que ele está oferecendo e declarando sem fé é impossível agradar a deus sem fé você não pode receber o perdão de Deus, do Senhor Jesus. Se você pensa que o perdão que o Senhor oferece, você vai apropriar dele por conta das suas obras, você está perdido. Se você pensa que são as suas virtudes, você está perdido. Se você pensa que a sua origem familiar, a sua tradição familiar que te dá esse know-how de se apropriar do perdão dele, você está perdido. Mas se você crer que aquilo que ele fez, que aquilo que ele diz é verdade, então você recebe perdão. E você consegue botar a cabeça no travesseiro e dormir sossegadamente, nada mais te atormenta, nada mais é fantasma na sua vida, no seu passado, das coisas que foram feitas ou deixadas de fazer, porque ele diz com a sua autoridade, estão perdoados os teus pecados. Cristo não apenas perdoa o pecado, mas ele perdoa os pecados. Todos os nossos pecados. Todos os nossos pecados. Bendize, ó minha alma, Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o seu santo nome. Bendize, ó minha alma, Senhor, e não te esqueças de nenhum só dos seus benefícios. Qual o primeiro benefício? É ele quem perdoa todas as tuas iniquidades. Todas. Todas, o Senhor Jesus está mostrando no tempo e na história que Ele é Deus e Ele tem autoridade e poder para perdoar pecados. Queridos, aquilo que o Senhor Jesus faz por nós, assim como Ele faz em nós, alterando as disposições do nosso coração, deve levar-nos, entretanto, a glorificar o Senhor Deus. Porque vejam que no versículo 25 diz assim, imediatamente se levantou diante deles e tomando o seu leito em que permanecera deitado, voltou para casa fazendo o quê? Glorificando. Glorificando a Deus. Uma das marcas de alguém perdoado é dar glórias a Deus. Alguém perdoada não, não não estriba mais as suas atividades e ações no que ela faz. Ela agora o eco da sua voz agora é para cima. É dar glórias a Deus. É viver para Deus, é tributar-lhe a glória devida ao seu santo nome. Ele me perdoou, que maravilha! Ele não só realizou a mudança física, eu consigo andar, mas eu estou voltando para casa sem culpa. Estou curado, não só no físico, mas estou curado na alma. Eu estou definitivamente perdoado. É uma marca de quem recebeu salvação. Algumas coisas é, demonstram se uma pessoa foi salva. Uma delas é, é esse, esse estilo de vida que passa agora a fazer parte a, da, nossa, da nossa volição diária. Dar glórias a Deus, viver para a glória de Deus. Uma outra coisa é que uma pessoa que é alcançada pela graça de Deus, ela aprende a falar com Deus, vida de oração. Quer saber se uma pessoa é crente? Você começa a observar que ela está começando a balbuciar suas primeiras palavras de oração. Às vezes, com vergonha, sem jeito, pensando que, se o outro ouvir, né? Nossa, Fulano ora tão bonito, né? Então, tem aquelas pessoas que, que dominam ah, o vernáculo e, e fazem a conjugação usando, usando o pronome tu, né? Tu és, né? Tu estás. E aí a pessoa olha e fala assim, eu nunca vou conseguir orar desse jeito. Não, não você não tem que orar, olhar para a, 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 esse modo polido como a pessoa ora. É bonito e é maravilhoso. Né? Eu tento me espelhar em quem sabe, né? pronunciar corretamente. Mas quer saber se uma pessoa... De fato o perdão já chegou, de fato o coração já foi mudado, é que ela passa a viver para a glória de Deus e ela começa a invocar o nome de Deus. Como é que está a sua vida de oração? Você tem orado? Você ora em casa? Eita! Amém. Não é a oração, irmãos, não é a oração da refeição, não. Senhor, obrigado por essa refeição, em nome de Jesus, amém. Quando a gente está com fome é mais ou menos assim, né? Especialmente quem tem criança. Tudo que Deus faz, irmãos, tudo que Deus faz, Ele o faz para a sua própria glória. Ele faz para o bem do seu povo, mas, sobretudo, para a sua própria glória. A manifestação da sua graça visa as pessoas. As pessoas se tornam alvo de Deus, objetos do amor de Deus. E uma vez que isso acontece e é efetivado. Então a glória de Deus é destacada e as pessoas passam a dizer: grandes coisas tem feito o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Foi coisa de Deus. Fábio, você precisa de uma religião, dizia minha tia. Mas quando o Evangelho chegou e eles constataram, Primeiro lugar, o núcleo menor da minha família. Depois, os familiares. Eles falaram: Foi coisa de Deus. Amém. Nós sabíamos quem era ele. Nós sabíamos como ele vivia. Nós sabíamos. E agora nós vemos um novo homem. As pessoas conheciam esse homem. Seus amigos conheciam. Agora, eis ali uma nova criatura. Transformada. Mudada. Para a glória de Deus. Quero convidar o nosso pastor e convidar você a ficar em pé. Quem sabe você chega aqui nessa noite com o fardo pesado da culpa. Quem sabe seus pecados têm esmagado você. Quem sabe nessa noite você consiga ouvir a voz dele, estão perdoados os teus pecados. O que você precisa fazer é só esticar a mão da fé e apropriar-se dessa bênção gloriosa. Fecha os olhos. Fecha os olhos. A você que já foi agraciado, o seu momento é o momento de dar glórias a Deus, de invocá-lo com gratidão nessa noite, por meio do Senhor Jesus. Jesus é Deus, Deus de Deus, que veio até nós. Pai de amor. Na tua presença, nos colocamos mais uma vez em oração. Agora, ó Deus, acabamos de ouvir a instrução da palavra do Senhor. E ela, ó Deus, nos encoraja a buscar a tua face. Ela nos encoraja, ó Deus, ela nos conforta, sabendo que no Senhor Jesus nós temos perdão. E o Senhor que sonda os corações e sabe, ó Deus, como está o coração de cada irmão e irmã aqui, ó Deus, presente neste lugar. Sabe, o oh Deus daqueles que ainda, oh Deus, carregam algum tipo de culpa. Se perguntando, talvez, mas será que Deus consegue me perdoar por isso? O Senhor pode perdoar pecados. E agora, oh Deus, confortados pela palavra do Senhor, o que nós pedimos é que o Senhor nos dê uma fé operosa. Uma fé que, que nos faz buscar o Senhor, crendo que o Senhor pode perdoar nos faz o Deus em nome do Senhor Jesus buscar a Tua face, crendo que podemos receber o perdão de Deus e ter paz, a paz que excede a todo entendimento que só o Senhor pode dar por meio do perdão. Deus bendito, que o Senhor nos conceda alegria, assim como Davi. Lá no Salmo 51, falou: restitui-me a alegria da tua salvação, é essa alegria que nós temos e precisamos ter, porque somos perdoados pelo Senhor. Se verdadeiramente temos nos colocado diante do Senhor com os nossos corações quebrantados, contritos, se realmente temos nos humilhado e confessado os nossos pecados, e temos buscado deixar a vida de, de pecado, certamente o Senhor tem ouvido as nossas orações, certamente o Senhor tem nos perdoado e o Senhor nos perdoa por meio de Jesus Cristo, o Seu Filho, que morreu na cruz do Calvário para pagar esse alto preço que nós não tínhamos condições de pagar. Não é confiados naquilo que fazemos, não é confiados ó oh Deus na pessoa, na nossa personalidade ou em qualquer outra situação que causada por nós mesmos. Mas nós precisamos confiar no perdão do Senhor, porque Jesus pagou o preço. No nosso lugar, ó oh, Deus bendito, que essa verdade bendita e maravilhosa entre no nosso coração e traga paz, esperança, transforme a nossa vida e faça da nossa fé uma fé operosa, porque nós cremos no Senhor. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Senhor Jesus. Amém. Que a graça bendita e maravilhosa do Senhor Jesus Cristo. O amor de Deus nosso Pai, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja sobre todo o povo de Deus presente aqui neste lugar espalhado por toda a Terra hoje para todo sempre. Amém.